Fala pessoal, beleza? Sou Gilvan Rodrigues e estou aqui para falar com vocês a respeito de um som estranho que eu vi aqui hoje na minha casa, né? Eu estava no terraço, lá em cima, e de repente eu estava com a minha câmera e comecei a gravar um videozinho, eu brincando com a minha esposa, meu filho. Aí de repente eu ouvi um som muito estranho. É um som que está acontecendo no mundo inteiro. Tem muitos vídeos aí na internet, eu estava vendo no YouTube também. Sons estranhos vindo do céu. Se vocês pesquisarem, vocês vão ver. É um som semelhante a de trombeta, pessoal. É muito forte. Eu estava lá filmando do nada, de repente eu ouvi aquele som forte e aí ignorei, né? Falei, não deve ser nada não, porque foi rápido. Aí beleza, continuei filmando ali e tal. Aí conferindo o vídeo agora no computador, eu com fone de ouvido, rapaz, aí eu fiquei mais apavorado. Porque o som muito forte, igualzinho os que está acontecendo no mundo inteiro que eu vi no YouTube. Rapaz, aí eu me lembrei do que está escrito na palavra de Deus, que eu sou uma pessoa, graças ao Senhor Jesus, que creio muito nele, né? E na sua Santa Escritura, na Bíblia. Aí então eu vim aqui e comecei a meditar em Lucas 21, versículo 10 a 11. E Jesus continuou: uma nação lutará contra outra, um reino contra outro reino. Haverá grandes terremotos, fome e pestes em vários lugares. Vão acontecer coisas pavorosas e grandes sinais vindos do céu. Você entendeu, pessoal? Então, vão acontecer coisas pavorosas e grandes sinais vindos do céu. Então, eu caí por si e me perguntei, esse foi um dos sinais? Porque eu já tenho filmado umas coisas, pessoal, muito estranhas. Então, eu estou vendo aqui que realmente está acontecendo, meu amigo, as coisas que o Senhor Jesus falou. Que Lucas 21 relata, né, o que aconteceria antes da volta do Senhor. Então a gente tem que ficar muito atento, pessoal, porque isso aqui é sério, muito sério, entendeu? Então não adianta a gente ficar cego e iludido por coisas do mundo e esquecer do grande dia do Senhor, esquecer do Senhor e viver cego espiritualmente falando nas coisas desse mundo aí que vocês estão vendo acontecer, né? Então, meu amigo, vamos ficar esperto, né? Aí, para resumir, aí ele fala: haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas, e na terra as nações cairão no desespero, apavorados com o barulho do mar e das ondas. Os homens desmaiarão de medo e ansiedade pelo que vai acontecer ao universo, porque os poderes do espaço ficarão abalados. Então eles verão o Filho do Homem vindo sobre uma nuvem com poder e grande glória. Quando essas coisas começarem a acontecer, levantem-se e ergam a cabeça, porque a libertação de vocês está próxima. Pessoal, vamos abrir os olhos. Vamos abrir os olhos e busquem ao Senhor enquanto há tempo. Se entreguem para Ele, confessem seus pecados. Parem de seguir doutrina de religião, ensinamentos enganosos de homens, e sigam aqui a palavra de Deus. Sigam, obedeçam o que está aqui, não o que o homem ensina para vocês, beleza? Então vou deixar o vídeo para vocês assistirem. Prestem bem atenção ao assistir esse vídeo. E quando vocês assistirem esse vídeo, eu peço que vocês também assistam com fone de ouvido. É um barulho, ele é muito rápido, pessoal. Ele faz muito rápido. Então,
Vocês só vão perceber bem esse som quando vocês estiverem com o fone de ouvido, beleza? Então vocês prestem atenção aí e fiquem com o vídeo a partir de agora. Então pessoal, o que vocês acharam do vídeo? Se vocês não perceberam legal, peço que vocês repitam o vídeo e vocês vão entender, e vocês vão ouvir direito o que eu tô falando. Pessoal, peço também que vocês vão no YouTube e pesquisem lá sons estranhos vindos do céu, e vocês também vão ver se não é igual. Só que esse que eu ouvi hoje, eu consegui ouvir e filmar na hora que eu tava fazendo um videozinho caseiro aqui com minha família. Foi só um pedacinho desse som, não foi intenso como tá acontecendo em vários lugares, mas eu ouvi e vocês são testemunhas. Pessoal, fiquem com Deus, que o Senhor Jesus habite no coração de cada um, que vocês recebam a graça e a misericórdia do nosso Senhor, beleza? Eu sou o irmão de vocês, Gilvan Rodrigues. Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, abraço, fui.